Então, meus amores, eu tô com uma convidada especial. Fala oi pro pessoal. Oi. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Tô chateada de você porque faz tanto tempo que não vai, mas eu tô com saudade de vocês. Então, gente, vamos pro vídeo? Já deixa o seu like e se inscreva no canal, não? E eu vou explicar daqui a pouquinho qual a sobremesa de hoje. Vamos pro vídeo! Então, meus amores, sabe o que a gente vai usar hoje? A gente vai fazer um chocolate caseiro. Mas primeiro de tudo, já deixa seu forno ao grau de 180 graus, né? E para isso nós vamos precisar de ovo, chocolate, tanto chocolate que vocês tiverem aí na casa de vocês, massa de bolo pronta, sobrou aqui um pouquinho ainda. Então, gente, quantas colheres mesmo? Uma colher e meia de manteiga ou margarina. No caso, a minha margarina. E, gente, a gente também já tem que deixar o que for necessário pra gente montar o tabuleiro. A gente pode usar margarina ou papel manteiga, entenderam? Aqui, no caso, como eu vou fazer um pouquinho grande, a gente coloca, né, em dois. Ali, entendeu? Aí, aqui, a gente vai colocar nosso pouquinho. Primeiro de tudo, a gente tem que já deixar separado o seu ovinho, porque se ele tiver podre, ele estraga a sua receita. Não é isso que nós queremos. E eu já peguei aqui o negócio pra mexer na primeira vez, que é pra deixar ela macia. Primeiro nós vamos colocar a manteiga, não é isso? Gente, eu esqueci de falar pra vocês, é coisa natural, a manteiga tem que ser natural. Ambiente, temperatura ambiente e não se gruda com o pé. Conseguimos. Agora nós vamos pôr o ovo. De pouquinho em pouquinho, o bolinho. Bolinho? A massinha. Agora nós vamos mexer. Eu acho que não vai dar certo isso não, gente. Porque olha só. Deixa aqui qualquer coisa a gente usa. Vamos usar aqui. Gente, agora que virou um creme, vocês estão vendo? A gente vai adicionar mais massa.
Então, gente, a gente vai colocar a receita da massa e a gente, a partir de agora, vai ter que fazer com a mão. E a mão dele tá bem lavada. Aqui, ó. Olha só, gente, ela tá ficando muito gostosa de se mexer. E o bolo não. E ela tá com cheiro muito bom de bolo. Parece uma slime quando a gente põe a mão. Então, gente, é assim que ela tem que ficar. Eu tô tentando fazer uma bolinha. Uma bolinha não, né? Uma bolona. Que assim. Tá mais uma coxinha, mas tudo bem. Tem que estar brilhosa e, ó, não tem que estar grudando. Dedinho seco. Arrondei lá embaixo, ó. E por dentro ela tem que estar essa textura aqui e durinha. E vocês falam assim, nossa, Sofia, você colocou a sal ou açúcar? Não, gente, quando eu fiz o primeiro, eu também achei que fosse. Só que eu ainda não entendi, mas eu acho que é por causa da massa de bolo. Porque massa de bolo, ela é gostosa, entendeu? Não falei nada com nada, mas tudo bem. Vocês podem ver, ó. Chega perto da câmera. Tá vendo esses negocinhos? Parece açúcar. E também a gente sente. Até parece bolinha de isopor de uma slime. Parece que a gente fez uma slime, né? Um slime marrom. E agora a gente vai colocar... Quero quebrar o negócio. Agora a gente vai fazer bolinha delas. A gente vai lá pegar os negócios e já volta, tá? Então, gente, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai pegar uma bolinha bem pequenininha, porque quando ela cresce, ela fica muito grande. A gente vai fazer uma bolinha e você fala assim, nossa, Fernando, não é um cookie. É assim, gente. Aí a gente amassa. Uma vezinha só. E a gente fica colocando aqui. E tem que dar um espacinho pra ele crescer. Agora sim, depois de muito trabalho, a gente tá fazendo o último. E como sempre, como eu mostrei pra vocês, no início da receita, o chocolate. Tá bom. Três chocolatezinhos. Vocês devem estar pensando, Sofia, você é muito exagerada. Eu sei, gente. Eu sei que eu coloco muito chocolate porque é muito bom chocolate. Último pedaço posicionado. Eles ficaram assim, gente. Agora a gente vai pôr eles no fogo. Eu coloco qual embaixo e qual em cima? O grande embaixo e o pequeno em cima. Eita! Minha mãe ajudou aqui. Agora a gente vai esperar por 15 minutos. Porque senão ele fica duro, gente. Ele fica duro. Muito duro. Mesmo ele sendo mole depois dos 15 minutos, depois que você tira ele, ele fica durinho, entendeu? E quando ele estiver pronto, eu volto com vocês. Então, gente, aqui tá o meu despertador, 17h24, e eu vou ensinar pra uma coisa pra vocês bem rapidinha, que é um ovo de Páscoa. Eu tô fazendo isso só com esses dois ovinhos aqui, a gente pode usar corante. Eu vou usar corante, peguei um pincel e eu vou usar cor rosa. Tô aqui na paleta. Corante comestível, né? É, aqui é um corante comestível. Pode usar o ovo cru ou cozido. É, aqui no meu caso eu usei cru. Dos dois jeitos você vai poder comer o ovo depois. Sim. Porque como é corante comestível, gente, aí se entrar alguma gota de corante, não tem problema, vocês lavam.
Tá escrevendo, gente. Eu gosto de um azul claro. Só que aqui, aí a gente vai fazendo assim. Vai mudando a posição do pincel. Isso sim é obra de arte, gente. Dá pra enfeitar a mesinha de Páscoa. Ó, vou mostrar como é que fica no centro da minha mesa. Ó. Bacana. É uma ótima enfeitação. Deve estar pronto, gente! Vamos desligar o forno e tirar os cookies. Desde que a mamãe tira. Não. Então, gente, os cookies ficaram prontos. Só que a gente não fez um espaço muito grande. Eles cresceram porque massa de bolo pronta tem fermento. Aí, ó. Colaram no outro, mas não tem problema. Então, gente, eles estão bem quentinhos. Eu vou dar uma mordidinha pra vocês verem. Ele tá macinho. Tá muito quente, gente. Ai, tá muito quente. Eu vou esperar esse tempo. Muito bom. Façam isso em casa. E tenta esperar ele esfriar, porque olha só que se acontece se você não espera. Ele quebra de gente. Eu desejo a todos uma feliz Páscoa pra vocês. Obrigada por terem assistido o meu vídeo. E boa tarde, né? E Jesus ama vocês, Deus ama vocês. Feliz Páscoa e então tchau.